E aí galera do meu canal, como vocês estão, mano? Tudo tranquilo? Chegando pra mais um vídeo aqui hoje, sexta-feira, dia de vídeo. Como vocês estão, mano? Hã? Como vocês estão? Eu tô ótimo, graças a Deus, obrigado por abrir esse vídeo, mano. Mas antes, não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu like, compartilhar pra galera, porque o vídeo de hoje tá top. Zera, mano. Como todo mundo sabe, dia 24 é dia de São João. É amanhã. Dia de dançar quadrilha. É doce, festa, foguete, bomba, comida, tudo de bom. Quem não gosta de bomba, que levante a mão, né, gente? Eu tenho tudo contra as bombas, gente, porque sempre que eu fui estourar bomba, ela nunca dava certo comigo. Eu tinha uma raiva disso, Falhou, merda. Eu falo, a gente mal chega na festa já tem um pé soltando bomba na gente, mano. Desgraça. Mas também tem um lado bom. As caipirinhas da festa. Haha. A gente sempre quer dançar com ela. O problema é que a gente sempre é mais novo que ela. Normalmente ela tem 17 anos e a gente tem 8. Eu sofri muito com isso na minha infância. Porque é na quadrilha que a gente encontra o primeiro amor. Ai não, mas o primeiro amor eu encontrei no pré. Não foi, foi na quadrilha, mano. Aceita isso que foi na quadrilha. Não queira quebrar a tradição, pelo amor de Deus. Eu lembro, meu primeiro amor foi na quadrilha. Eu tava no meu canto quietinho, né? Daqui a pouco me chamaram pra dançar. Porque o par da menina tinha faltado. No caso, eu seria o step. Tá ligado? Daí começou a quadrilha. Todo mundo lá dançando. E eu lá olhando com cara de bunda pra menina. When your legs don't work like they used to before. And I can't sleep. Quando acabou a quadrilha, eu fui lá falar com ela. Cheguei nela. Oi, tudo bem? Ela falou numa arrogância, cara. Sai aqui! Mano, foi minha primeira desilusão amorosa na minha vida. Lógico, por seu primeiro amor eu fiquei mal. Desgraça de menina, filha da puta. Vagabundo. Mas naquele tempo eu era criança, né? Quer dizer, todo mundo era criança. Menos a minha par, que tinha 17 anos. Que só foi lá pra me iludir, a vagabunda. Mas em festa junina a gente nunca fica triste o tempo todo, né? Desgraça. Tudo vai embora, a energia negativa vai embora. E bora dançar. Brincadeira de festa junina. Uma vez eu fui preso naquela cadeia de festa junina. Ninguém me resgatou, velho. Nessas horas a gente vê os amigos que a gente tem. Ninguém me resgatou, me deixaram a festa inteira preso naquela merda. Todo mundo lá dançando e eu preso lá parado olhando. Desgraça. Eu sempre fui mais feio quando era pequeno. Deve ser por isso que ninguém me resgatou, né, gente? Barraca do beijo. Ave Maria. A moça que ficava na barraca do beijo, ela me via chegando, ela fechava a barraca rápido. O William tá vindo, fecha. Mas o meu sonho de festa junina era ser noivo. Mas infelizmente nem pra amante eu servia. Sabem aquela cantiga de festa junina que fala: olha a cobra, é mentira. Devia mudar isso, devia colocar: olha o William, é mentira. Merda. A única coisa que eu me dava bem em festa junina era receber correio elegante. Aí eu dominava, mano. Eu recebia de todos os professores da escola. Professor de português, matemática, ciência, história, geografia. Todos os professores, velho. O único correio elegante que eu recebi na minha vida, que não foi de professor, foi da minha mãe, escrito: Deus te ama. E esse foi mais um vídeo do canal. Se você gostou, clique em gostei. Tem, mano, compartilha com a galera. Não esquece de se inscrever no canal, mano. Muita gente tá entrando aqui, não tá se inscrevendo no canal. Tá curtindo, gente que já me falou. Curtiu o canal, mas esqueceu de se inscrever. Então não esquece de se inscrever, de deixar o seu like, porque tem muito mais vídeos vindo pra vocês, mano. Muito obrigado e é nóis. Fechou.